Fortes emoções nesse final. Em Boa Esporte. Subiu de cabeça o João Felipe. Escorregando, se atrapalhando todo o jogador do Boa Esporte. O Josa bateu e olha o contra-ataque. O Avaí pode definir o jogo. Roberto. Vem cruzamento. Falhou o goleiro. O gol está aberto. Olha o chute. O goleiro fez contra. Em Boa Esporte. Subiu de cabeça o João Felipe, escorregando, se atrapalhando todo o jogador do Boa Esporte. O Josa bateu e olha o contra-ataque, o Avaí pode definir o jogo. Roberto. Vem cruzamento, falhou o goleiro. O gol está aberto, olha o chute. O goleiro fez contra.